Aí, saudade pra mim, velho. É uma companheira que não me deixa nunca. Pera imaginária. Eu chamei esse fenômeno de crocodilo boy. Mais ou menos um tipo de bloqueio emocional que neutralizou a dor. Mas não sou apenas vítima nessa história. Sem essa, eu plantei muitos erros. Mas agora eu percebo que essa dor ainda tá em algum lugar aqui dentro. Apenas dói de maneira diferente. Teve moradora que é advogada lá, que já me humilhou lá por causa de ser nordestina e ela ser paulistana e advogada, entendeu? O tempero nordestino é outro. Já não sinto rancor, aprendi com enredo. Não sinto dor, sinto pavor, mas eu não tenho medo. And bring you happiness.